Os que nos acompanham, pois é, esse acidente aconteceu ali por volta de 11h30 da manhã de ontem. Essas vítimas aí, que no caso é o Lucas Batista Bezerra, de 32 anos, que é o empresário do DJ Bascar, irmão do Alok, também o Ricardo Imediato, 38 anos, que é o sócio fundador da empresa R2, e o piloto Ayrton Vargas. Como você perguntou sobre o estado de saúde dessas vítimas, o piloto, na verdade, ele foi levado para o hospital de base aqui em Brasília em estado grave. Já as outras duas vítimas, elas passam bem. O empresário, o Ricardo Imediato, ele foi levado por pessoas que estavam ali para um hospital, e o outro empresário já estava um pouco pior ali e teve de esperar ali o transporte dos bombeiros para ser levado para o hospital. Aguardou lá no local para que fosse levado aí para um hospital mais próximo ali na região de Água Fria, que foi aonde esse helicóptero caiu por volta aí de 11h30 da manhã. Agora a investigação fica a cargo aí do CENIPA, que é o Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, que vai tentar identificar a causa desse acidente. A gente lembra que essa aeronave saiu aqui de Brasília, portanto a capital, foi até Alto Paraíso. A ideia seria verificar terras ali da região, quando acabou despencando e caindo na Lagoa Jacubá, que fica ali em Água Fria, em Goiás, cerca de 100 quilômetros aqui do Distrito Federal. Realmente, Nicole, era uma empresa assim particular que foi alugada ali por esses empresários para fazer esse voo ali na região de Alto Paraíso. Eles iam fazer uma verificação ali de terra. E a gente, inclusive, também, Nicole, tem uma entrevista com o pessoal dos bombeiros para falar justamente sobre o momento da queda, sobre o salvamento ali dessas pessoas no local. Vamos ver. Vamos entender agora. Os relatos, tanto das testemunhas quanto da vítima que estava consciente, é que eles observaram que o helicóptero estava perdendo altitude, mas foi algo muito rápido. E quando o helicóptero começou a submergir, eles conseguiram sair da aeronave, se apoiar em destroços. Um deles estava melhor, conseguiu nadar até a margem, e os outros dois foram resgatados por fazendeiros que resolveram apoiar. Com uma embarcação, então, resgataram essas duas vítimas, que foram levadas para a margem e puderam ser atendidas pelo Corpo de Bombeiros Militar do Estado de Goiás. Como o piloto estava muito grave, o CBMDF, o Corpo de Bombeiros do Distrito Federal, apoiou fazendo transporte aéreo para o Hospital de Base de Brasília. Então tivemos duas vítimas transportadas para Água Fria e uma vítima para o Hospital de Base em Brasília. É isso, Nicole. A vítima, no caso, que é o piloto Ayrton Vargas, de 66 anos, ele está no hospital de base, que é o hospital realmente aí especializado em questão de traumas. Ele é a pessoa que está em estado mais grave. E aí a gente aguarda mais informações. O hospital ainda não deu mais informações sobre o estado de saúde dele agora. Porém, a empresa R2 divulgou uma nota dizendo que os outros dois passam bem. Nicole, é com você.